Déjame abrir. Cuatro boosters. Tem aqui algum desenho embaixo? Acho que é só Acho que azul. não, é, não tem, ó. Nada. Aqui. Nem azul era. Brinca aqui. Brilha aqui. Mais uns stickers. Código. Este aqui não traz moeda. Mas aquele coisa ali é para aquele código que vem naquele papel é pro Pokémon Go? Sim. Não, este aqui. Sim. Este. É. Acho que este é 4 também. Ó, oh, porra. Boa. Flappers. Essa a gente tem, né? Sim. Tem um Pokémon Go que tem um. Qual? O nome dele. O Rito? Sim. Você tá prestando atenção? Não, não prestei atenção. Deixa eu ver se tem algum deles. Por acaso eu não vi. Tem lá o bonequinho embaixo. Uhum. Não. Mas tiver é só as últimas. Eu presto mais atenção no dito do que nas cartas. Vieram dois seguidos iguais? Sim. Duas vezes. Duas vezes. Olha. A gente tem também, mas é. Já nem sei quantas vezes. Olha, esta é bonita. Uhum. Essa já não tem? Acho que sim. Os low poker a gente deve ter umas 3 dessas. Sim. Bem, ver se esta tem alguma coisa. Sei, uns 4 Charmander. Essa também a gente tem várias. Olha.
Sai várias vezes essa aqui. A gente tem pelo menos umas duas, eu acho. É especial, né? E atrás tem mais uma.